Bora galera. E hoje contemplando aqui a maravilha de Deus, olha. Aqui no açude Riacho do Bichinho, com as fortes chuvas que teve ontem por aqui na região. Tomou bastante água. Eu tava só por aqui assim, mais ou menos, nas últimas chuvas. E agora já, ó. Cuida. Chover mais, se Deus quiser, para os outros açudes sangrarem e vir para dentro dele, para a gente ver ele sangrar também. E o velhão tá aqui, firme e forte, viu? Firme e forte. Hoje descansar do pedal, mas amanhã botar pegado de novo, mas os meninos, cuida!